Fala, galera! Começando mais um vídeo, não comecei comigo. Gente, comecei sem eu aqui, né, gente? Por causa. Por enquanto, pra vocês verem o que que eu tô fazendo aqui, gente. Eu vou fazer um dia de spa com meu sobrinho. E, gente, o dia de spa tem que ter uma limpeza de pele. Tem que limpar, né, a pele dele. Vou pegar um negócio ali, gente, pra o cabelo dele não atrapalhar. Então já volto. Eu vou deixar esse aqui assim, ó, por enquanto, porque, né, pra tirar as impurezas. Já volto. Tem gente, e gente, ele não tá respondendo nada desde a hora que eu cheguei, então acho que ele dormiu. Ele até mexeu a mãozinha aqui um pouco, então acho que ele dormiu. Eu vou tirar aqui, deixar aqui no peito dele, acordou. Calma aí. Bota a cabeça mais um pouquinho pra cá pra ele responder. Fazer isso com ele dormindo, né? Que ótima ideia, Lavinia. Gente, é péssimo fazer isso com a pessoa dormindo, mas daqui a pouco eu vou acordar ele, né, gente? Porque a minha vida vai ser um morango, não, né, gente? Não é só eu fazer ele dormir, não. Gente, eu vou continuar passando aqui. Chega mais um pouquinho pra lá. Acorda. Fica mais um pouquinho pra aí. Pronto. Fica quieto aqui olhando pra mim. Estica. Gente, vocês perguntam o que que ele é seu? Está preto. O que que ele é seu, gente? Ele é meu sobrinho. Não, cadê a não. máscara? Você não Mas já tá ardendo já. Então, precisa. Deixa isso aqui queimando pra você. Gente, vai conversando aí com ele, por enquanto que eu vou lá pegar a máscara. Eu não vou conversar com ele. Gente, peguei um negócio que eu vou passar nele. Olha como que ele é. É meu, gente. Eu comprei ontem. Comprei não, gente. Eu ganhei de dia das crianças. Ó, eu ganhei isso. Que dia que eu ganhei isso aqui mesmo? Ontem, de ontem? Segunda? Hoje, sexta. Sexta-feira eu ganhei. Eu ganhei de dia das crianças do meu irmão. E é assim que vai ficar a cara dele. Como é que ficou a sua cara? Tá do banheiro também? Não, a bolinha, isso aqui vai ficar sem negócio, isso aqui tudo vai ficar. Beleza. Vai tapar a boca também? Não, né? A boca vai ficar assim. Só vai. Ai, gente, tão gostoso. Passar isso aqui na pessoa. Gente, ele nunca passou isso. Fica direito pra não entrar no seu olho. Eu vou deixar o celular com ele, gente, pra ele ficar distraído se ele quiser. Aqui, quem entra no olho? Quê? Quem entra no olho? Não dá nada. Vou botar aqui também. Ai, socorro, Deus. Socorro, Deus. Não chama a perna toda. Não chama a cara toda. Gente, eu já volto quando a metade da parte estiver pronta, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Ai, socorro. Ai, foi. Ai, não foi. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, Jas. Pausa ali, Jas, pra mim. Voltei, gente, eu tô sujinha aqui. Gente, eu tô toda suja por causa que eu passei nele. Olha como ficou. Gente, ele tá dormindo agora. Porque, e tipo, gente, eu demorei muito pra fazer ele. Tá, deixa o celular ligado. Gente, pra você não achar que é mentira.
Calma aí, deixa eu ver o celular. Você será até sua namorada. Olha como o celular dele tava. Eu quero. Qual dos dois do namorado? Vou desligar o celular dele aqui. Desliguei, gente. Agora, olha como ficou o máscara do gato. Calma aí, gente. Ele tá dormindo, ele é muito pesado, né? Olha como ficou. Aí quando ele acordar e também secar, vou botar o ventilador aqui na cara dele e vou mostrar como que eu vou deixar ele. Gente, parte 2, porque não vai dar pra continuar, porque vai demorar muito pra secar. Ele tá ali. Acordou agora que eu acordei ele, gente, pra botar a cara um pouco no negócio. Acordou agora. E também, gente, não vai dar porque não posso deixar o celular ligado, né? E vai desbloquear e vai sumir o vídeo. Então, vou acabar por aqui. E na segunda parte, que daqui a pouco, quando eu secar, eu vou começar a gravar pra vocês tirando. E quando for tirando, ele vai fazer algumas perguntas, eu vou responder e vocês vão ver as perguntas. Tipo, se ele fosse vocês, a pergunta que ele fazeria pra mim. Escutou? Escutou, Jefferson? Já vai pensando em algumas aí. Escutou, Jefferson? Calma aí, gente. Escutou? Quando eu for tirar... Gente, eu vou conversar com ele e já volto com vocês. Calma aí. Topou, hein? Então, tchau, beijão. Beijão, gente. E bora comigo pra segunda parte. Gente, não foi. Calma aí.